Tô pra caralho. E aí, beleza? Beleza. Beleza. Ó, a calça caindo no meio da. Eu nunca ganhei que acontece. Ai, eu quero sanduíche. Deixa eu ver. Você fez só que eu não tinha visto. Caralho, a luta cheia. Perdeu três seguidas. Deixa eu ver. 5:27. Ele deve ter ficado puto com esse invoke aí. Foi o que? Invoke HC ou foi mid? Ai, ai. Tá difícil, viu?
Ai, ai.
É, meu irmão, não vai achar não, ó. Pode esquecer, velho. Vai, Chucas, vai. Your turn to ban. 5 seconds remaining. Your turn to pick. Seconds remaining. 5 seconds remaining. Por quê, pô? Qual foi? Por que tá achando isso? Ah, eu tô achando que a gente vai perder? Ah, eu achei que tu tava falando, eu tô achando que a gente vai perder. Mas por que que eu tô desanimado, caralho? Tô vendo o vídeo aqui, pô. Tava vendo um jogo da PEN aqui, que teve contra a OG. Jogão. Caralho, bicho. A PEN não tinha, nunca tinha tirado nenhum jogo da OG, mano. Nem chegava perto. W33 entrou bem, ó, na PEN. Tá merda, mano. Your turn to pick. Olha como é que muda, né, mano, o game. Mas o GRD também, o GRD teve jogos que ele jogou pra caralho, bicho. E o HFN Terror Blade carrega muito também, ó, bicho. Não é o Ana que tá jogando a OG? Eu não vi se não tinha S4, não olhei, não reparei não. Porra, o S4, mano, um dos melhores offlane que tem aí é complicado, né? Ai, ai. Ah, o que? Porra, mas o Kezu também, puta que pariu, mano. Ele vai, pega aí, mano, que é o suporte, o outro suporte, porra. Ele já... Caralho, puta merda, eu não vi, já tinha pegado os dois. Ei, Biel, o Kezu é bruto, mano. Também. É doido mesmo. Só que o S4 é bruto demais, né? Pariu. Ai, ai. Your turn to... Tô vendo que eu pego. Acho que eu vou de Jugger. Tu tá pensando em que herói, Jair? Eu sou um herói de muito farm? Ou mais pra brigar? Storm, Tink, o que tá pensando aí? DK.
Hein, seu filho de uma puta! Corno! Tá é fudido. É. Só tem um disrupto pra te fuder, né? Mas disrupto fode muito. Vem aí. É o quê? Cara, filho da puta! Deixa eu ver onde era. Oh, guys! Pode ir. Well, guys! É. Olha esse gordo, filho de uma prostituta na ruta! Faz a primeira. Filho da puta! Bota um ponto na segunda, dois pontos na primeira e quatro na terceira. Cavalo imundo do caralho, Rito Gomes! Dá uma perma, nele, pelo amor de Deus, cara! Pelo amor de Deus! Esse cara é bronze! Otário lixo, filho da puta! Quem é Nof? É um centauro, é? Ei! Bora dar FB neles, mano! Nosso pique tá bruto pra dar FB, pô! Muito bruto mesmo! Bora fazer... ali ó, vou marcar ali pra ir. Vamos... lugar diferente, pô, vamos pelo mid ali, pô, subindo. Calma aí. Vamos aqui, ó. Marcar aí. Vamos por trás, assim, ó. Vamos aqui, ó, assim, ó. Compra aí. Reporta o OD aí, por favor, do comente. Cadê? O cara não tem nem... É pelado o jogo dele. Bora aqui assim, ó. Ó, minha espada aqui, tu é cego, hein? Tu vai pra onde, doido? Me dá logo um tango aqui, doido. Ei, bora lá, negão. Aonde, doido? Hein? FB, pô. É dá smoke aqui, vem, Bel. Foi mal. Tu é cego, é? Tu não tá vendo, não? A minha espada? Vou bufar, hein? Não tem perigo, a nossa briga, pô. É bruta demais, level 1. Vocês estão indo reto pra ninguém, mano. Demente. Por aqui, eu marco. Smoke aqui, eu vou dar smoke, porra, vem. Meu Deus, gente. Vem, Biel. Quem vai na frente é o Rubik, mas não vai um OD na frente, por favor, velho. Onde é que é? Olha aqui, bora aqui, ó. Top, aqui. Não, top. Vamos brigar, eles estão tudo lá, ó. Tá tudo frente, lá. Bora, eles vão se fuder, mas vai dar 30. A gente que vai se já matar eles tudinho. Tu é doido, vai na frente, pô. Que levanta. É tu, caralho. Puxa, velho. É nós. Meu Deus. Boa. Aê, filha da puta. Segurando a porrada. Que eu te falei? Esse buff é violento, mano. Bota o B aí. Vamos lá. Vou dar TP top logo. Reporta o B aí. Vou ter roubado aqui. É, less skill. O cara segurou a porrada. Lixo. Eu segurei a porrada também, lixo. Morrer é doido. FB foi de quem? Ou não, pô. Strike. Soltou. Ei, caralho, centauro é duro, ó, mano. Tem girada aí, tem girada. Tem girada não. Gastei toda a mana. Porra. Relaxa. A próxima dá pra matar, hein? Vai, levanta ele. Levanta ele, Matrix. Boa, sai fora ele. Ele vai vir aqui e a gente mata esse ele. Esse bicho aí é o Matrix, né? Puta merda. Ei, puxa. Puta merda. Bora, mata ele. Avançou, pô. Eu bati nele aqui na lane. Vai, mata vai ter ele, que matar ele. Creep, vai. Dá pra matar. Não. Puxa o creep aqui, ó. Bate aqui logo. Bate. Pra cá.
saiu. E Matrix, que tu não puxou, aí, porra? Eu puxei, caralho. Caralho, bicho. Tu não viu, não? Olha o stack aqui. Puxa, puxa. Não. Pega a runa dele, falou. Ah, bora tentar matar esse corno. Ô, negão. Regenerate aqui, ó. Dá mana aí, vem pegar. É, Leso, já eu se tá solando, tá muito fácil, então. Dá pra ir um pra lá, velho. Não precisa ficar os dois aqui, não. Ajuda lá, ó. E o Brio é forte, mano. Hein, velho? Bate, bate. Não guarda, não. Bate. Meu Deus, Matrix. Não precisa segurar, não. Enquanto tu sabe que não vai matar. Vou roubar agora. Quando tu vê que dá pra roubar, mano. Dá ali, velho. Ele ia pisar, pô. Não tinha como matar. Ai, cuidado, nego. Fica de boa, velho. Ei, gripe da porra. Tá saindo aí, meu. Sou sem mana, hein. Rapaz, esse bicho bate, ó, mano. Sempre conta o time da runa, ô Matrix. Tu pega a dele e a tua aqui, ó. Quando tiver lá pelos 30 e 50, tu vem aqui. Tu sempre vai pegar a runa dele. Cuidado pra não morrer, né, lógico. Ó, vai lá, vai lá. Ele vai pegar a tua, pega a primeira. Pega essa aqui primeiro. Boa. É que é chato essa. Aí, é giro, né, mano? É forte. Sai daí, Matrix. I understand. Ei, Jesus, deixa eu botar o item no galo. Aí tu puxa. Puxei, puxei. O dragão saiu, hein? I see. Saiu, saiu. O cara é, velho. Tu viu essa parada? Ai, morri. Sumiu o cara aqui, moleque. X1. Cadê o Centauro? Ele tá no mato, é? É, vou lá, vou lá. Quando der, faz stack aqui, ó. Aqui é mais fácil de eu fazer. Por enquanto. Pro Arge, Matrix. Tô sem gold. E... certo seria o Rubik que fazer sub 4, mas o vestido mais item. Não, então deixa ele fazer, então eu compro tudo. Não, não, faz tu. Tu tira mais item que o Matrix é mais suporte. Pode fazer aí, ó. O Macro eu acho que vai querer em mid, hein? O Vacão tá sumido, boa, cuidado aí, mano. Ele tá aqui, ó. Olha lá, olha lá, ó. Já vai dar o time da runa, Matrix. Pega o Leves. Espanta ele aí, deixa ele pegar não. Vou pegar essa porra aqui agora. I'll take that as tribute. Excellent idea. Pega aí que eu vou pegar dele lá. Dá pra matar ele, vou ter um ult. Tira, o cara já tem ult, pô. Olha onde é que ele ficou aqui, ó. Jogou? Ele tem TP, mas boa, boa. Mas gastou o TP dele. Ó, ele já não tem TP, vem aqui, bora tentar matar ele. Eu não tenho levantado, não. Bota. Muito, levantar? 4 segundos! Vou voltar ele pra trás, né?
Boa. É, ó, aprende comigo, pô. What's over there? Pô, o Giro se fode comigo, pô. Nunca esquece, mano. Perdeu o consciente, eu e o Biel naquele campeonato por causa de uma A, mano. Ele fez Satanic, pô, não voltava a life. Tá falando de que jogo, pô? Lá no shopping. Ah. Bacal sumiu, hein? Bacal sumiu, hein? Tá aqui ele. Botei um ward pro Biel lá. Sem um ward mid. Pô, bota já. A Matrix, bota bem aqui, ó. Beleza, já comprei já. Eu tava vindo já. Quem é que tá me invocando, véi? Olha lá, olha lá, olha lá. O bicho vai pegar a runa, hein? Ele vai pegar. Pode deixar a runa pra ele, não. Vou ler esse bot aí, olha. Não adianta vir aqui agora, não. Ei, Biel, tu tem ult? Vou tentar nesse A gente tem que matar aí, esse giro aí, tentar ganhar um ATF ali pro bot. Aproveita e leva a torre, mano. É só vir, pô. Boa, vem logo, pô. Vem, ó. Vai, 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 que eu vou jogar ele aqui. Vai, vai, vai. Avança, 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 avança. Consegue pegar? Ah, dá não. Ah, tu dá o level 2 pra quê? Só pra tirar mais life, pô. I understand. É, lesa, Matrix. Pelo menos dá a porra do... Tu dá levantar. Tenta alcançar, se não alcançar nem gasta mana, ele já ia pra base. Ó o bot ali, ó, pra manter. Interesting. Tem stack maceta aqui, ó. O Centauro tá level 5 ainda, mano. Deus, a life dele, mano. Excellent idea. I almost feel bad. Vai não, negão. With pleasure. Olha esse stack aqui. I see. Indeed. Mid, ajuda. Já tem, já tem, já tem. Pega a roda, pega. The enemy's top tower has fallen. Deixa eu pegar essa de cima ali que tô com. Giro fez tão bom, mano. Fica duro pra matar ele agora. I will not forget this. Relaxa, tem muita gente, mano. Interesting. Such fascinating images. Olha o mid, olha o mid. I see. Dá pra dar uma hoje, ó. Interesting. Cara, eu tô aqui. Tá com medo do caralho, mano. Vou matar um giro lá, ó. Tá pegando o stack. Ei, Biel. Bora. Ei, Biel. Ah, Biel tá com ult. Bora matar esse cara aqui, mano. Vou dar TP. Ei, aí, mano, ó. Já pega o stack dele, dá, né? Vai, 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 vai pra cima dele. Ah, ele corre muito, tem drones. Pega ele, pega ele. Pega ele. Pega o stack aqui, ó. Ah, mataram. Olha, toma caiu aqui, stack. Caiu. Ah, aconteceu aí, mano. E aí, mano, que porra é essa? Minha internet parou. Tô parado aqui. Olha o zap esse bicho. Vai, usa aqui, usa voltou, aqui. Voltou, voltou. Gira aqui, voltou. Gira aqui. Gira bora aqui. Pegar o stack aqui, fera. Vou já girar, calma. 4 segundos. Bora, vai batendo aí.
Caralho, mano, lutei sem querer, meu. Que bom! Que bom foi essa, hein? Lag! Tá de bom, meu ult é toda hora. Olha aí, ó, bora defender as torres agora. Dá TP no top, dá TP no top. What's over there? Ih, falta muito. Minha BF já, mano. Pega o DD aqui. É les, é Biel. Lixo. Boba, pega aí. Pô, ia faltar, porra. Ah, vai te fuder, mano. Caralho, minha internet tá parando, pô, meu herói, não sei o que porra é essa. Dá TP lá, Biel, tem ult, pô. Deixa que eu levo aqui. Olha lá. Ô, desgraça. Boa. Cadê o level 2, pô? Vai tomar no cu, pô. Morreu. Falou, então. Tá bom, ninguém faz mais tambor não, mano. Já tenho também. Patrick, levanta ele aí. Mandando ult. Merda. Ah, mais uma porrada era. Morreu não. Faz stack aqui, ó, quando der. Mas aí, ó. 53, Matrix. Ah, vou pro outro lado agora. Pega a rola aqui. Vou pegar a rola, sai fora, velho. Pega a... Leve um 6 logo. Tu comprou a porra do livro tudinho, pô. Valeu, Jesus. Um livro, né? Mano, o Venom tá fraco, o Invoke, se não me engano, tá fraco também, né? O cara tá meado, velho. Só o Giro que tá de tambor, tem alguma coisa. Mas é fraco também. Não tem nada nessa torre aqui, pô, do mid. Vamos já pra cima dos caras, mano. Tá vendo aqui, Bel? Aí, já pula logo, vai, Blink. Bora pra cima, mano. Matrix, que demora não leva, é essa, mano? Não levanta, porra! Level 2, caralho! Toma no cu, ó, top ele, ó. Esse bicho pesquisar, meu. Como vou topar... assim, mano? Level 2, level 1, caralho. Eu vou topar não o level... Ih, não fez não, ó, Jesus. Caralho, porra. É porque tu tem que andar pra frente, pô. Tu não pode tentar levantar dois tu bate tá. Aqui, bate... Vai andando. Aqui. Eu tô andando, bate... galera. O cara correu, mano. Sai, corre. Yes. Vai dar não. Deu. Deu. Se não é o Biel tá de blink, alguém puxa uma smoke aí pra gente brigar. Pega, Matrix, smoke aí. Obrigado. Eita, caralho. Pega o grandão, mano. É só o que eu queria mesmo. Tu é leso, é. Calma, tá perreado. Cadê a smoke aqui, ó? Vai chegar a smoke no galo, vem, Biel. Bora pra cima, velho. Go. Dá, Matrix. Vai, mano. Demora não. Valeu, meu irmão. Dá pra pegar... Bora aqui no mato. O invoker tá no mato, velho. Tem dust. Se não tiver, não vai dar pra matar o invoker, não. Por que não? Tá pegando stack ele. Ah, mano. Minha internet caiu de novo, velho. Ah, GG. Caralho, mano. Tomar no cu. Ei, o Biel não tinha blink, mano? Sabe que ele não foi, ó. O desculpa aqui, Biel. Eu que não vou pegar esse ult aí. Ele foi o legal. Yeah.
Só ficar na cura. Morreu. Relaxa. Bora voltar pro mid aí pra levar essa. Porra! Meu Deus. Pra que tu fica do meu lado, mano? Ah, cala a boca, bicho. Tem como isso aí, os dois ficando do ladinho do outro. É doido, é, mano. Eu fiquei pra ele já pra saber que eu não tinha nada, pô. Não tinha mano nem nada. Pô, né? Agora eu vou roubar, velho. Relaxa. Tu veio pra roubar mesmo, por isso que tu ficou debaixo do cara, pô. Mano. Ficou pro outro lado, tô pra bater no cara pra roubar o frag. Your top tower is under attack. Absolutely. Vou puxar sangue, acho, pra gente botar pra cima logo, mano. É, a gente pega a Roshan e entra mid, pô. What's over there? Aham. Uh-huh. Smoke de novo, vamos. Vem, o cara tem ult. Vem, Biel. Aqui tem o Arge deles. Daqui não. Será? With pleasure. Ok. Ó o Biel morrendo. Ajuda, ajuda. Vai, vai lá, vai lá. Pega ele, tenta pegar ele, Biel. Pega. Queria lutar, não. Pegou o time dele. Boa. Mas não precisa agora, Matrix. Valeu, valeu. Foi ah, boa. Mano. Palpeirinha. Agora. GG. Odeio o Venom. Olha isso aqui, pô. Nojo. Tô sem a cura pra ir rushando, velho. Ninguém apanha. Deixa eu pegar a cura e a gente vai. Ei, não aguentam briga. Dá pra gente ficar pressionando, pô. Não precisa farmar, pô. Vamos, tem um smoke aqui. Dá, o pô. Fera tem ult. Yes. Tem nós três aqui, bora. Mesmo, bora. Vai na frente, mano. Bora aqui, ó. Olha o desumbo, tá ali, ó. Tá lutado. Tá levando, tá levando um peito, não precisa. Pode puxar. Tô sem mana, tô sem mana. Bora rushar, velho, logo. Vem aqui comigo, mano, pra ajudar a atorar mais rápido. É, eu vou dar tambor. Agora. Tô vindo com tudo, pô. Eles estão vindo. Deixa eu roubar não, fica fora aqui pra tentar impedir. O Jairus ele não ele salva tá não, ruxa, o Jairus não salva não, pô, ele se foda o hack aí. Epa, ele de banido. Um papião, mano. Bate. Ai, mano, sabia. É chique. Boa, tá bom. Não tem, pô, chique, tá zero. Cara, deu uns 4 peão, moleque. Ei, eu peguei. Ai, o livro na hora, fera. Eu peguei level 12, tá ligado? Aham. Caralho, deu demais. Meu ult pegou em todo mundo. E o teu ult. É doido. Foi, pô, e o teu também. Espera aí, espera aí. Vem aqui, ó.
Pega ele. Tem dois? Bora aqui, ó. Leva o bot que tá guardado, depois a gente vai mid e toca. Vai ser os turmões, não, Bel. Radiant structures are fortified. Tô mais evoluído que a vaca lá. Vaca se fudeu na lane. Vamos mid. Cara, meu Deus, que deficiente. Acho que ele pensava estar sozinho, eu acho. E vendo deficiente, mano. Para, Jair, senão vou ter que te desativar a ajuda, pô. E aí, mano? The enemy's middle tower. Vai, te fuder. Leva logo. Vou ter cura já já. Relaxa. Ele vai dar um combo, mano. Fica atrás, fica atrás. Tô só nos três. Posiciona a TF. Fica atrás aí, boa, ó. Boa, Matrix. Já aprende aí, aprende aí. Pegou o ult do giro, Matrix. Joga boa. É, porra! Meu Deus do céu, mano! Esse giro doido aí. Ainda bem que eles não cortaram minha blink. Vai na fonte, Elcio. Se quiser, já eu tenho cura também. Espero todo mundo nascer. Double damage. Cara, vai fly mesmo. I'll take that as tribute. Não tem splash lá, acho melhor ter o SCAD mesmo. Flash do giro dói muito, mano. Não tem necessidade de fly não, já peito ele fácil. Fazer HP pra eu não morrer com start, já que eu tô diferente. Absolutely. Indeed. Tô chegando por trás, Bel. Na boca, na boca. Ai, ai. Não pegou. Pode que esse bicho corre pra caralho. Aê, boa. Vai descer, né? Ei, Jair, você sabe que a banida tá podre, como é que é? Ele não bane não, ele não bane não. Esse filho da puta nunca bane pra salvar ninguém, pô. Eu tô te falando, bane não, foda-se aí o resto. Eu não vi uma banida no jogo. Não tá falando nada não, Jair. Sendo nada não. Cara, do lado dele morrendo, ele tá nem aí, velho. Tá não, pô. Tá mudo. Bicho aí, mano, meia hora pra me banir aí, caralho. Vou tentar voltar alguém aí. Tá falando faz hora de vir tudo. Que tiro foi esse? Vou fazer Lotus, não tem necessidade de fazer a Gani não. Filho da puta! Mas eu não... Oh, guys! Errou.
Fazer a Gandhi só de raiva agora. I was meant to have this. Indeed. Pode deixar os caras crescer não ainda, mano. Vem lá, aproveitar que tá de boa. O que é isso que tá fazendo, fera? Esse item aí. Me faia, pô. O cara não dá PKB. Olha esse aqui, pô. Esse é aqui, doido, é. Vem dar smoke, vou dar smoke. Eu acho que os caras estão tudo aqui no top. Eles estão vindo pra cá, pô. Vem. Vem, o Biel vai ter ult. Comprar minha escada, eles estão com medo. What's over there? Vem logo, mano. Aqui, ó. Puxa a lane, tu acha que tudo é smoke, caralho? Puxa a lane, não, velho. Não, não precisa os puxar. Os caras estão com medo na aqui, base, matar pô. Os cara. Eles estão na base. Pedro. Só avançar todas as rotas e entrar, mano. Absolutely. Tem rumo aqui, ó. Quebra isso aí, quebra isso aí. Põe não, não pega pick-off aí não, senão a gente vai atrasar. The enemy's top shrine has fallen. Vai, vamos voltar ele, vamos voltar ele. Guarda. Ixi, caiu. Volta, muito comando. Venceu, vai, bate aí, filha da mãe, meu Deus. Voltou a voltar o disruptor, caralho. Tô dando pra brincar e o tá lá, ó, mas... Ó, o cara tá puxando a lane, espera aí, vamos puxar. Puxa a lane. Lumi! Da boca! Tem regeneração, pô! Fiz aqui! Dá até pra trabalhar com split, mano! Olha, congelou lá! Olha como eu não tenho sorte! Socorro! Dá, caralho! Vai back, vaza. É doido. Muito longe aí. Ele é isso, faz isso não, pô. Mas foi bom, levamos mid. Foi bom, a gente garante. Ah, na hora que nascer você vai ter roxante, a gente faz e leva. Zé, pode até pegar, né? Acho que aí tu vai de frente sem medo. Que tiro foi esse, moleque? Vai fazer esse item leproso mesmo, né, fera? Leproso, é? É, lesa. É uma fly logo, mano. Ele não tem no KB. Pra que fly, pô? Só o Gino bate. Na torre. Quer esperar o... Bora, bora. Espera na sorte. Pode deixar vendo botar cobrinha aqui não, mano. Vai não ter lá dentro, pode lavar o chão aí. Vontade de pegar. Veja, tem BKB, pega o queijo, deixa com a Ez. Vai que eu sou startado com silence e me foda. Olha. Pegou o multineiro, tudinho, pô. Mas só até F. Ei, aqui, fera, mano. Tu viu essa parada? Vamos voltar lá, vamos voltar lá e pegar rápido. Fez o quê? Tu tô nos 5? Pô, nos 4 ali que tá. Passou por eles, pô. Eles ficam sem regeneração, pô. Ficou macio, mano. Não sei o que é isso não, pô.
Vamos mid mesmo, ó. Faz isso aqui, ó. Boa, Jesus. Vou dar o level 1 e vou sair. Calma. Vamos na mãe. Ó, o Vou pegar o desulto, mano. Vai, vai, time. Deixa eu morrer, eu tenho a Aegis mesmo. Pega o galo, cara. Só sai, só sai. Pera, pega o galo, porra. Outra tirou o galo, acho. E, pô, tem nos 5 daqui, ó. Boa, easy game. Caralho, o jogo ganha 600 de vida, mano. Cê é louco, mano. Eu vou levantar ele, eu vou levantar ele. Ih, fodeu, mano. Me banhe, me banhe. Ah! Caralho, velho. Tá bom, tá bom. Deram buyback. Ah, bichão. Bate corre, né? É grande, cara. Filho da puta! Oh, guys! Hadouken! Vai, dei nullify. Dá BKB aí, lixo. Ah, dá BKB. É que agora o meu ult tá doendo de um jeito, moleque. Fusão de juros. A frase. Deu girado. Vai. Dush, dush. Dush. Bora matar todo mundo, mano. Vem cá, filha da. Quero ver correr agora, hein. Tem ult. Se não tiver, não vai correr, não. Que tiro foi esse, moleque? Que tiro foi esse? E já, o Stu morreu ali no negócio? Eu tava do teu lado ali. Pegando o dano todinho, mano. Tá louco. Aquele sand strike ali. Olha lá, olha que o Biel já matou ali, ó. É. Biel e o gato tá lá. Bicho, eu tenho 23 assistentes. Vai, vai, Biel. Desce. Cara, esse tem muito roubado, mano. É louco. The enemy's top tower has fallen. Life, life. The enemy's top tower has fallen. Logo ali, ô caralho. Calma aí. Quero ver se filha da puta te ajudar agora. Faz aí, filho de uma rapariga. Ser preto essa porra. Tudo negro. Life, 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 tá life. Na base, olha lá, olha lá. An enemy's bottom ranks. I see. The enemy's bottom ranks. Bora voltar lá. Vamos lá, mano. Ah, tô brincando. Boa, boa, Jesus. E aí, esse é meu ovo. Eita, quem foi que entrou foi o Biel, mano. Vou achar isso. Vai dói demais, velho. Ah,
Ai, dói, ó, mano. Tá porrada do AD. Só lá, velho. Só lá, tio. Loki é duro. Que porra, burro. Não. É, não dá pra banir, eu tirei ajuda, né, caralho. Esse pai tolo. De mim, não. Não. Do Jailson, pra ele não me banir. Ah. GG. Que te empurrei? Trinta assistências, é, moleque. Que A foi esse, meu irmão? Esse panda aí, Chuca. Hein? É esse doido. Panda aí. Ai, não aguento um panda desse aí. Que tu achou, hein? E aí, meu irmão? Mais uma vitória e tal. Pessoa.